Buenos dias. Com meu irmão. Nós estamos agora na cidade do México. São que horas agora, mãe? Umas 9 e pouca, eu acho. 9 e pouca da manhã. Estamos indo para um passeio para conhecer a cidade, porque aqui é uma cidade histórica, né? Que tem... Sim, tem vários pontos turísticos. Então a gente vai filmar tudo para vocês. Meu irmão, ele tá... Passando mal. Passando mal, porque ele entra no carro e ele passa mal. Porque tá de máscara ainda. Mas é, vamos lá. Aí está a abreviatura, Ciudad de México, CDMX. E ao lado se encontra a sacristia. Al lado derecho de la sacristía es donde el presidente sale a dar el grito de independencia, el de ¡Viva México! Ajá, la campana está ahí. La parte de atrás es donde está la verdadera ciudad de los aztecas, debajo. Es como Roma antigua. Y ya los hoteles que ustedes ven a los alrededores son de los más antiguos. Atrás se encuentra la Torre Latino, esa. El primer lugar que a gente veio, yo no sé muy bien el nombre, es Tres Culturas. Aquí, ó. É muito legal, tem uma história, ela tava contando a história. É uma cidade bem histórica, cheia de informação, é muito legal. E a moça tá contando tudo. Mas a gente não pode chegar lá perto. Aqui dá pra ver melhor. Eles estão preservando a parte histórica, que é essa lá no meio. Porque, né, pra não vandalizarem e não fizerem nada, eles não deixam as pessoas meio que entrar. Ó, gente, aqui também tem. Igual lá no Rio de Janeiro, tá vendo? Assim que cada empregado se movia para cá. Si ven algunos postes que tienen rieles, bueno, es porque van a colocar lo que es el teleférico. Moctezuma, Moctezuma, es pilastro de Aztec Civilization. But you can find, for example, the symbol of the Mayan culture. It's Chagmol or Tapcat, the last. Bien bom, salgadinho. ¿Es típico mexicano? Yes. Gracias. Gracias. This is peanuts, this is honey agave, this is sesame. Too many tasted. Peanuts with honey? Yes. Oh. Miel de agave. Endulzado con miel de agave. Aquí tem mel. Muy rico. Parece amendoim. This is plátano. Plátano. Banana? Oh, banana. Banana. Bom. É tipo como se fosse um snack. Gracias. Bom, chegamos em um outro lugar agora. Olha que legal, gente. É... Bem bonito, diferente. As pirâmides. Isso aqui parece um deserto também. Agora, a gente tá no Templo da Lua. Olha como que é, gente. É bem grande. E os detalhes da construção? É o estilo que eles tinham na época. Tem várias pessoas aqui também conhecendo. Aqui é bem grande, ó. É cercado, tá vendo? Por todos os lados. Antigamente podia... Não antigamente, tipo na época que eles viviam aqui, mas tipo antes, as pessoas que vinham visitar podiam subir. Só que deveriam, sei lá, né, jogar lixo, e aí eles não podem mais. Nossa, aqui é bem íngreme, tipo, tem que tomar cuidado, você não cai. Tem um negocinho pra segurar do lado, tô com medo de descer aí. Hey! Gabriela! Isso aqui é a pintura do jaguar. Nossa, gente, sério. Tá muito calor aqui. E eu vim de calça e blusa de manga comprida. Tá muito sol. Onde estamos agora, Gui? Agora estamos no Templo do Sol. A gente estava no Templo da Lua ali atrás. Agora é o do Sol. Você sabe qual é a diferença? A diferença é que um é da Lua. Ó, gente, vocês estão vendo que ali tem uma corda? As pessoas que sobem, elas têm que segurar nessa corda pra subir. Dizem que é bem cansativo. Porém, não tá aberto pra turista subir. Agora a gente se perdeu do grupo que a gente tava. Tá muito calor. Tá muito calor, a gente não sabe onde é a saída. Guilherme, quantos minutos a gente tem pra chegar? 10. 10 minutos e a gente não sabe onde a gente tá. Olha, gente, que bonito que é.
Essa, ela é uma paróquia muito famosa, paróquia do Guadalupe, se eu não me engano. Esse lugar é um lugar bem católico, pelo que meu avô falou. Meu avô não tá aqui, mas minha mãe tá no telefone com ele. Agora nós estamos aqui numa basílica. Basílica de Guadalupe. É. No domingo passado. A gente tá numa... Esse negócio aqui fica bem grande, como se fosse uma parecida do norte aqui. Aqui é a capela, gente, que eu não vou falar muito. É porque tem gente lá rezando, fazendo oração. Agora nós viemos almoçar. E onde viemos? Na Califórnia Pizza. Porque eu não consigo deixar a Califórnia sair de mim, mesmo saindo da Califórnia. Pedimos pizza de pepperoni e de frango barbecue, sem pimenta. Porque aqui no México eles amam pimenta. E a gente pediu sem e a pimenta tá aqui do lado. Do banheiro eu fiquei presa, tipo, não tá querendo abrir. Eu liguei pra minha mãe pra ver se ela consegue me ajudar, mas não tá pra dar muito jeito nenhum, sério. Agora a gente tá perto do hotel. Tô cansada. A gente ficou nesse bairro, na Cidade do México. A cidade é bem grande, igual o Rio São Paulo. Aqui parece mais o centro da cidade. É bem cheia. E ali é o exército. Chegando no hotel, comprei um negócio pra minha boca, pra hidratar. Minha boca tá seca. Estamos quase chegando. Você tá chegando no hotel? Tá negociado, acho que é a porta da van. Você tá chegando no hotel pra pegar as malas pra ir pra outra cidade do México. Porque a gente ainda, a nossa viagem ainda não acabou, a gente vai ficar ainda mais uma semana aqui no México. Gente, a gente só faz besteira. A gente não, o cara deixou a gente no terminal errado, a gente vai ter que pegar um trem pra ir pro outro terminal. A gente tá no aeroporto indo pra Tijuana. E a gente não tem check-in ainda, porque o site não tá pegando, então eu tô tipo muito preocupada, mas... Estamos aqui no trem, gente, agora. Estamos aqui. Eu estou estressada porque eu estou preocupada, mas eu estou fingindo que está tudo bem. Vai dar tudo certo. É, vai dar. Gente, hoje esse foi dia muito estressante. Nossa, quase que eu tive um infarto do coração. Porque assim, a gente teve que fazer um negócio que o nosso passaporte teve que ficar e eles vão enviar pra gente. E aí o cara não tava querendo a gente deixar a gente entrar, falando que a gente não tinha o passaporte e piririque pororó. Quase que eu comecei a chorar. É isso aí, foi bem estressante hoje o dia, né, Gabi? Mas... Sim, tanto que estourou uma bolha na minha boca. Graças a Deus, estamos indo pra Tijuana. Não, a gente ainda pra Guadalajara primeiro. A gente tá indo pro outro lugar primeiro pra depois ir pra lá. É, vamos fazer uma conexão em Guadalajara. E eu tô muito estressada. Mas deixa o like, se inscrevam no canal. Contem o que vocês mais gostaram. E se vocês assistem novelas mexicanas? Sim. Beijos, gracias.